explodiu. Baile finalzinho da amizade. Baile dos Fenômenos. 29 de setembro, Terceira Via Hall, Itabuna. A partir das 22 horas, com Aldair Playboy. E parabéns pra você que me fez entender. E minha paixão não é você. La Fúria. É que o cara errou, agora eu sou o Manuel. Manuel, Manuel, Manuel. Ai, vai, Manuel. Dan Ventura. Tocando modão, de copo na mão. Iago Danadinho, Pipoco do Trovão, Bonde da Chefia, participação especial de Juninho Espoliano. Pega esse Vito, manda um beijo logo pro povo. Anda logo. Baile dos Fenômenos, 29 de setembro em Itabuna. Realização Portela Produções.